What an enemy. Catapimbas. Salve, mano, onde eu comprei o Jod? Salve, meu querido, basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas o original só existe um. Yupi! Só trapo, caralho. Ei, ei, derrota não é uma opção. Fire in the hole. Smoking grenade. Smoking grenade. 24 tem mais quanto? Flash bomb. Respondeles. Fire in the hole. 24. A ação foi sucesso. Fire in the hole. Eu ia, porque como é que serve? Fire in the hole. Aqui. Mano, cara, eu tô com de vida já. Nem capa, cara. É 44, velho. Ah, mano, que bang é essa, cara? Tinha parado com o Cepa. Parei, mano. Na hora que eu fui dormir, eu tinha parado. Eu voltei hoje, de novo. Pode voltar mesmo. Aí, tô lá. Mais um. Abriu. Vencemos! O Eder B já rushou. Nossa, fire in the hole! Passou um. Flash bomb! Nossa, é 50, cara. 50 e 60. 50 e 60. 50 e 60. Tá aí, Bird. Vencemos! O Global Risk venceu! Aí seu puto, live todo dia, twitch.tv/pãozinho9, esquece, estourado. Derrota não é uma opção. Smoking grenade! Flash bomb! Ah, agora ele... Tá aqui a HE! Tá aqui a HE!
mandando no Steve devagarzinho, viado. Devagarzinho, viado. 80 dele, cara. Flash bomb! Fire in the hole! Que porno, cara. Ação foi um sucesso. Adoro. Trabalho extra igual a mais dinheiro. Fire in the hole. Mais eles vão. Morreu. Mais um base. Smoking grenade! Flash bomb! Flash bomb! Fire in the hole! Venceu! O Globo Hit venceu! Esses são nossos inimigos? Sério? É isso, cara. Não a missão um foi um certo, sucesso. Mano. Fire in the hole. A missão foi um sucesso. Smoking grenade. Toyota, tem rua e tem trator da base deles. Ah, e o cara é todo. Flash bomb! Fire in the hole! Bomb is planted. 89, cara. Smoking grenade! Meio. Eu tava querendo ameaçando entrar no MF. Não, no xadrez. A missão foi um sucesso. Vamos acabar logo e ir pra casa. Fire in the hole! Flash bomb! Flash bomb! Headshot! Smoking grenade! Tabi tem pra. Caraca, matou o cara de corte. Flash bomb! Vencemos! O Global Risk venceu! Ah, meio cedo, mas estamos aí. Tava traficando, né, mano? Não é nada desse idiota, ainda pega no mundo. Tá 99, cara, de 2 no alien. Fucking grenade! Grenade! Fucking grenade! Flash bomb! Tá porra de novo, velho.
porrada, tem que ir de costas pro meio, não é possível, cara. Vou passar direto essa porra. Cara, viu? Esse cara é o único exótico que faz dano. Fire in the hole! Bomb planted at A side. É isso, cara, 99, cara, vagabundo não morre não, Leon.